Olha, em 1830, começava a aparecer alguns escritos que diziam o que eram ao tempo as casas de fado. As casas de fado não eram propriamente e unicamente só para cantar o fado. A exclusão social era grande na altura, a pobreza e a miséria eram grandes, e portanto havia casas de refúgio para essas pessoas menos protegidas, né, que viviam de facto na miséria, inclusive a prostituição. De maneira como disse logo no início, o fado é uma sina, é aquilo que nos está destinado, e a sina dessas pessoas era frequentar essas casas com menos dignidade. E porventura, pronto, alguma vez ali, muitas vezes com certeza, se cantou o fado, mas especificamente o nome de casa do fado não tem nada a ver com aquela que existe hoje, porque hoje realmente as casas são dedicadas só ao fado, não é? Vamos a Lisboa, por exemplo, que é a capital do fado, assim que chamam, vamos encontrar muitas casas onde de facto hoje se canta o fado, não digo com isto, e nessas casas, não entre os tais poetas e outras pessoas, que, enfim, mas a dignidade hoje é outra, as pessoas vivem melhor. Na altura, estás a ver, não estás a ver, nem eu, em 1830, não devia ser fácil.
passos.